como eu tenho um substrato aqui, aqui também tem vidro, é por isso que a gente precisa tomar cuidado para não voar caco de vidro no pié e tudo mais. Então a grande diferença do painel de OLED que a gente viu lá, que são... Agora que é o momento que não faz isso. Dói pra ver isso, né? Então o painel de OLED ele fica embaixo dessa película que tem aqui, que é uma película de reflexo. Acho que vocês já tiveram a oportunidade de ver a nossa W aí no mercado. A gente já teve outros eventos em que a gente mostrou a W e que a gente, para fazer a... E aí, como a gente viu, a gente tem a Rollable, como vocês viram, isso foi lançado agora no final do ano, fora do Brasil. E esse é o painel de OLED. Então aqui a gente tem a parte que vai eletrificar esse painel e aí ele vai gerar toda essa parte de cor, imagem tão maravilhosa que a gente consegue ver aí atrás. Então, a outra brincadeira que eu queria mostrar para vocês